Bruma. Quem gosta de gatinhos? Na roça dos pais de Fael tem muitos gatinhos. Acompanhe Fael e Bandeira na roça de seus pais. Vejam. Boa tarde, meus filhos. Bom dia, boa tarde. Como é que vocês estão? Trem bom e coisa boa. Firme no golpe. Vocês estão com fome ou não? Porque essa criança aqui... Tô doido, pá. Não, sempre tá com fome. Né? Mas hoje nós veio parar. Hoje nós tá andando longe, né? Hoje nós veio andar longe. Hoje nós tá longe. Onde nós tá? Nós tá em Brasília, capital do... Brasil. Achei que eu ia falar desde da Espanha, né? Eu jurava que você não ia saber, meu filho. Porque esse é meio da... Eu apertei o coração agora. É, né? Ele pensou, foi 1, voltou 3, subiu 2, aí ele acertou. Se em Goiânia tivesse um trem desse, Tamanho né? de corgo. Bitela de corgo. Agora tem só o Vaca Braba. Cuidado sem pisar na bosta aí, ó. Cheio de bosta aqui em cima. Vaca Braba e o... É braba, né? Brava, né? Braca, vai. Vaca Brava e o Meia Ponte. Acabou os corgos. Agora aqui, pelo amor de Deus. Quer descer aí, meu? Quer descer? Bora. Sai. Nó! É grande, hein? Credo. Aí tem pra lá também. Tem pra cá. Aqui é grande, hein? Depois nós podíamos vir aqui dar uma banhada, né? Você fala pra ninguém. Nós podíamos dar um mergulho aqui depois, né? Eu tenho coragem. É normal, pô? Será que o povo aqui não vai assustar, não? Vai achar que nós... É Goiânia no pedaço, né? Pois é, mano. Eu não tô nem não, meu senhor. Pra pescar, nós vai vir aqui dar um mergulho, então. No lago. Como é que é o nome desse lago aqui? Vocês sabem? Acho que é Lago Paranoá. Como é que é o nome desse lago aqui, primo? Lago Paranoá. Como é que você sabia, meu filho? Pelo amor... Lago Paranoá. Não. Boa tarde, meus filhos. Como é que vocês estão? Ué, vocês estão bom? Eu tô bom demais da conta. Bom, bonito e com fome. Mentiroso também, né? De falar que eu sou bonito. Mas, meus filhos, hoje eu tô andando longe de casa. Adivinha onde eu tô, meus filhos? Tô em Brasília, capital de Goiânia. Capital do Brasil. Mentira, né? Calma, não sou burro de jeito também, não. E, povo aí de Brasília, um beijo pra vocês. É, meus filhos, o clima aqui em Brasília, ó. Parece que vai cair uma chuva e a previsão pro final do dia é de pancadas de chuvas com 29 graus Celsius e as gotas são rajadas de ventos pro lado norte. Meus filhos, olha o tamanho desse trem aqui, ó. Eu já vi falar desse rio aqui, desse lago, é Lago Paranoá. Eu tô sabendo. E eu vou alugar um trem desse ali pra eu andar agora em Fael. Vídeo, né? Nós veio num lugar comer que me parece nem pintaram as paredes ainda, ó. Ainda tá só no tijolo. Mas ficou bonito assim, hein? Não sabia não. Olha, na beira do corgo. É lago. É o quê? Lago. Corgo. Lago. Corgo Paranoá. Bom dia, meus filhos. Como é que vocês estão? Vocês estão bom? Eu tô bom demais da conta. Bom, bonito e com fome. Mentiroso também. Mentiroso na net aqui não pode, né? Olha, de novo. Meu Deus. Aqui em Brasília, o tempo só fica assim, gente. Ó. Não sai sol, não. Lá você vê o sol só fica escondido. Nossa senhora de Goiânia, viu? Quer voltar pra Goiânia? Um friozinho também é bom, né? Mas direto assim também não. Mas um friozinho de vez em quando é bom. Não vou nem falar, não. Mas, meus filhos, vocês preferem calor ou frio? Volta aí pra mim. E aí, meus filhos, como é que vocês estão? Trem bom e coisa boa. Eu tô meio sumido dos stories, mas é porque eu tô organizando umas coisas aqui em Brasília. E esse final de semana tem muito trem bom e coisa boa pra vocês. Vocês me esperam, vocês aguardam. Acalma aí, que saindo daqui eu tô indo pra um lugar que vocês gostam de mais dar conta. E falar pra vocês, Brasília é igualzinho Goiânia mesmo. Não tem diferença não. Mesmo tempo que chove, venta e faz sol, faz frio. Um rolo terrível. Mais uma ótima sexta-feira pra todo mundo. Uma sexta-feira abençoada aí. Vocês cuidado, viu? Que sexta-feira, vocês sabem como é que é, né?
O coronavírus tá aí, usem máscara, juízo. Não grumele em lugar nenhum não, pelo amor de Deus. E esse final de semana, karma que vocês vão ver. Vocês estão com saudade da mãe? Eu também. Boa noite, meus filhos. Tanta gente mandando mensagem, tanta gente perguntando. Então vim aqui, nem aparecer aqui, apareci aqui só amanhã direto, mas falar pra vocês que tá tudo bom, graças a Deus, tá tudo certo. Conforme na paz de Deus, né? Tá trem bom e coisa boa. Amanhã cedo eu tô indo fazer o teste do corona. Pra ir ver minha mãe. Tô indo lá pra fazenda, então já comprei um monte de coisa. Vou mostrar rapidão pra vocês, ó. Um monte de surpresa pra vocês essa semana. Mas é isso, vocês ficam com Deus aí. Até amanhã, boa noite, meus filhos. E ó, beijão. Juízo e amanhã eu tô de volta. Um monte de coisa pra vocês essa semana. Cheguei em Goiânia, meus filhos, graças a Deus, cheguei bem lá de Brasília, nós tá aqui em Goiânia agora. E agora eu vou lá ver minha mãe, né, que eu tô com saudade demais da conta de minha mãe, Dona Poliana, mulher estressada. Mas agora eu vou lá, meus filhos, quando eu chegar lá, eu vou mostrar pra vocês minha mãe. E vocês, homem, tira o olho. Cheguei aqui em casa, aí você já tá grudado, ó, é igual, meu Deus. Aí, ó, quem não sabe, essa aqui é a Dona Poliana. Mãe, se ela tá piriguete, hein? A cara dela. Ei, vocês ficam perguntando quem que é meu irmão, é esse besta aqui, ó. Aí, o que é isso aí, meu filho? Você tá na mão. Ele fica o dia todo rodando isso aqui, ó. Meu Deus do céu. Profício. Vai caçar um livro. Meu E você, mãe? meus amores aqui, Meus ó. amores. Chegou, Vocês dois tá de amarelo, vocês tá combinando, né? nós estamos combinando. Pelo amor de Deus, ele tem... Meu amor chegou aqui, ó. Oh, Meu um amor, mês meu- longe de mim, viu? Um mês e 2 semanas. Vai falar isso pros outros. Ah, é mesmo? Uma, Parece- uma das semanas. Filho de Deus, minha mãe, eu acho que ela tem uns parafusos, mas ela é igual eu, tem pra quem puxar, viu? Por isso que eu sou assim, minha mãe, ela é meio negociada. Sério, vocês aí param de graça, ó, o negócio de passar o WhatsApp pra sua mãe, não sei o que. Agora e o Nilson aparece aqui também. Ai, ei, moço, eu não tô de gracinha, não. Tá, Sofia, fala assim, ó, oi, bandeirolas e bandeiras. Oi, bandeiras e bandeiras. Aê! Gente, essa aqui é minha irmã. Pensa na menina elétrica. Ave Maria, não para um minuto? Ela tá bonitinha, né? Fala. Até logo, Jaca. Nós estamos com saudade. Como é que é? Volta logo já. Direito. Volta logo já, quando nós tá com saudade. Boa tarde, meus filhos, como é que vocês estão? Trem bom e coisa boa, firme no golpe. Tava organizando as coisas aqui, tá quase na hora. Bora pra roça? Vocês acham que eu devo ir pra roça? Meus filhos, eu já organizei um bocado de coisa, só que agora eu vou lá fazer o teste do coronavírus, que sai em, parece que é 2 horas, 1 hora. E é o prazo também que meu pai vai chegar, meu pai tá vindo buscar, né? Então eu vou lá agora e vocês firmam o golpe aí, que a partir de hoje, um monte de 2 stories. Vocês querem um monte de 2 stories? Ele está chorando, credo. Urra! Ó! Ai! Deus me livre! Filho, nós já chegou aqui na roça, graças a Deus, todo mundo bem, chegamos em paz. E eu já vou puxar a paia, que amanhã eu volto aqui ligado no 12 pra vocês. Então, meus filhos, boa noite, fica com Deus, se cuida, durmam bem, que amanhã papai tá de volta. Nossa senhora, eu não tenho nem vergonha na cara. Eu acabei de comer um cachorro quente ali, meus filhos, não sei se vocês perceberam, mas ó. Boca suja, bandeira... Gente, mas não tem base não, eu vim aqui arrumar minha cama pra dormir. O que você tá fazendo aí? Não cabe 2 gatos numa cama não. Infelizmente eu vou ter que sair, eu vou deixar você aí, mas é só hoje, tá? Eu fui deixar o gato dormir lá naquela cama lá e vim deitar nessa aqui, olha o que aconteceu. Vou ter que voltar pra... Misericórdia. Eu quebrei sua cama sem querer, mas eu vou arrumar, tá? Meu Deus. Gente, Deus. Rafael, eu já avisei. Você tem que ver quem você traz, olha aí. Tá vendo? Tá vendo, Rafael? Agora você deve uma cama. Não. Novinha! Eu vou embora daqui agora. Gente, Deus, mas não tem base não. Cai da cama, fura o trem no prego aqui ainda fura o pé pra terminar de lascar com o dia mesmo. Agora acabou o dia mesmo. Ainda tá sujando a casa de sangue. Credo, acabou o dia. É, meu filho, fui inventar de deixar você aqui. Você dormir na minha cama aqui, ó. Eu fui deitar lá, você viu o que aconteceu, né? Então vai dormir aqui nós dois hoje. Calma, bem, calma. Vai dormir aqui mais eu, agarradinho.
Olha o barulho que ele tá fazendo. Parece que tem um motor ligado. Fica fazendo... Meus filhos, agora eu vou dormir de verdade mesmo. Agora eu tenho que ir. Antes que o telhado caia na minha cabeça ou acontece algum furacão aqui dentro do quarto, que hoje eu tô azarado, viu? Então, meus filhos, boa noite pra vocês e um beijo. Boa tarde, bom dia, né? Não apareci aqui ainda. Bom dia, boa tarde, como é que vocês estão? Trem bom e coisa boa. Rapaz, eu já acordei meio tarde, viu? Mas é porque eu tava muito cansado, meus filhos. Mas vocês, tá bom? Firme? Meus filhos, falar pra vocês também, eu tô aqui na roça e eu quero saber se vocês querem que eu grave aquele tanto de stories, aquele punhado de stories mesmo, ou vocês querem, ou vocês não querem? Tô até bobo hoje, credo. Falar pra vocês, aqui meu pai tira leite, né? E tem uma vaca leiteira que ela acabou de parir e eu gravei. Aí eu gravei o bezerrinho nascendo. Ah, ô, panelada quebrando. Mas eu gravei o bezerrinho nascendo. Vocês querem que eu poste o vídeo aqui pra vocês verem nos stories? Porque, né, às vezes não sei se eu posto, é um trem assim. Eu sou acostumado, né? Eu já vi muitas vezes, mas se vocês quiserem que eu poste o vídeo do bezerro nascendo, eu posto. Entendeu? Acabou de nascer ali, falei, vocês querem que posta? Bom dia, meus filhos. Como é que vocês estão? Vocês estão bom? Vocês estão bom? Eu tô bom demais da conta, graças a Deus. Bom dia pra vocês também. Vocês estavam com saudade de mim, né? Aí tá falando que tava com saudade. Bom dia também. Tá grande, hein, meu filho? Traz a Chiquinha pra dar uma namorada com você. Você já namora? Parece tudo, meu filho. Menos um pouco. Parece um tamanduá. Tamanho de bico. Ai, ai. Para com isso. Credo. Tá bom, minhas filhas. Vou dar aquilo que vocês querem. Vem cá, vem. Interesseiras. Vem cá que papai chegou. Que é isso, meu Deus? Gente, parece uma cobra. Bando de interesseira, só vem perto de mim quando eu... Olha, só vem perto de mim quando eu tenho comida, né? Mas eu sou assim também, eu só vou nos outros quando os outros têm comida também. Esse bicho aqui tá com problema de garganta, meu filho. Olha lá onde é que ele fica. Tá engasgado. Fecha a boca, trem. Toma. Parece que tá engasgado. Não, mas não tem possível. Só eu sair. Gente! Mas não tem base, não. Sai pra lá. Só eu sair daqui, vocês derramam meu trem aqui, ó. Isso aqui é caro. Credo. Gente, mas que piseiro de galinha. Ah, minha filha, olha como é. Dá vontade de pular lá. Não. Ai, ai, sai pra lá. Sai, trem. Sai pra lá. É o pelo! Se o homem fala assim, É o pelo! Tá pior, Meu Deus do céu. Você não quer conversar não, né? Então tá bom. E aí, meus filhos, vocês acham que eu esqueci, né, da minha semente? Desse aqui é tomate. E esse aqui eu aprendi que é machista, né? Abacaxi não. É pepilho norte marrom com cuber. Fala em inglês o nome de machixe. É? Você não falou benção? Não falei benção? Não. Eu falei que você não escutou, acordei Então e vamos falei. falar de novo. Benção. Deus te abençoe, meu filho. Aí, Acordou cedinho, né? Acordei cedinho, você viu hoje? Que aqui 11 na roça. horas. Não. É o pelo! Beijinho. O pelo! É o Zé Vaqueiro.
O original. Fala, louro. Zé Vaqueiro original. Zé Vaqueiro. Meus filhos de Deus, que saudade. Fazendo almoço, mãe? Que saudade que eu tava da comida dela, pelo amor de Deus. É, né? Trem bom é coisa boa, né, minha filha? Pelo amor de Deus, né? O ruim é que o almoço é meio tarde, porque eu acordei cedo aí, tô... Ui, vou contar a verdade. Seu zóio tá... Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Gente, pensa se eu tivesse saído com os olhos dessa cor. Meu Deus do céu, nossa. Mas que lasca de palmito é esse, pelo amor de Deus? O que você tá fazendo? Você gosta de palmito? Adoro. Passo na cara. Meu Deus do céu. Já vai, pai. Olha, macarrão, arroz, feijão e maionese. Salada. É, né? Ó, que delícia. É meu. Oh, meu Deus do céu, pra você. Você come esse toco aí? Palmito pra comer. Ah lá. Aí, oh, meu Deus do céu. Meus filhos, vocês conhecem o rapé? Vocês sabem o que é rapé? Quem não sabe, vou mostrar pra vocês agora. Pera aí. Meus filhos, rapé é esse trem aqui, ó. Marronzinho, parecendo um cafezinho, tá vendo? Aí você pega aqui um punhadinho assim na mão, assim, ó. Pega aqui, ó. Aí vai ficar aqui, aí vai assim, ó. Nossa senhora. Divino. Aí, na hora que você cheira... Meu divino Pai da Terra. Nossa senhora, tem gente que fica cheirando esse trem o tempo todo, você não tá entendendo não. Chega, chora, ó. Aí limpa tudo, gente, você não tá entendendo. Arde, sim, bom também. Nó. Parece que tem quando cheira arnica. Deus me livre. E tem gente que cheira esse trem todo, não sei como é que aguenta. Meu Deus do céu, aí chorei mesmo, ó. Trem. Mas depois volta ao normal também, ó. Aí fica bom, entendeu? Depois que você espirrar umas trocentas vezes mesmo, de com força mesmo assim, aí passa. Aí você vai lá, dá uma limpada mesmo, lavar a cara assim, você tá novo, zero bala. O que você tá querendo mostrar que você comprou, meu filho? Olha aqui. Gerador, agora tem um gerador. É lógico. A energia acabava aqui, agora já não... Não acaba mais, que eu tava precisando de um. Aí você me deu o link do Banco Pan, fui lá, fiz meu cartão rapidinho. Filho de Deus, hoje o sol não tá pra brincadeira não, 40 graus abaixo de zero. Ave Maria, tá de fritar ovos. Meus filhos, né, veio aqui buscar comida pras vacas. Olha, que diabo que essa galinha tá fazendo aí dentro, moça? Sai fora desse, é comida de vaca, né, de galinha não. Que eu tenho alguma coisa pra galinha, onde eu chego, vem tudo atrás, credo. Tá vendo? Olha, não tem base não, gente. Que enterrado no meio do... Uai. O que essa desgraça tá fazendo aí? É tatu ou é galinha? É talinha. Gente de Deus. Galinha enterrada. Galo sem bunda. Sem bunda não, sem rabo. Sai pra lá. Sai. Suro. Suro? Sai pra lá, Suro. Sabe o nome disso aqui? É silo. Pra dar pras vacas, viu? Pra elas ficarem bem gordas, pra nós coisar elas. E é incrível. Tem que encher essa carretinha disso aqui. Tô lascado mesmo.
Aí, meus filhos, ó. Encheu a carretinha, agora é só levar pras danadas comer. O sol não tá de brincadeira não, viu? Tá doido. Tá querendo me pegar, né? Vem cá, velho. Vem cá, velho. Ah não, velho, isso é mole demais, velho, pelo amor de Deus. Então entra lá. Aí, Flávio, ó. Não tem hospital aqui perto, não. Vem pra botar na sua cara. Deite, Olha lá, vai pegar. Você quer que eu deite? Deita. Se não deitar uma vaca desse tamanho, nunca. Hã? Deitar uma vaca desse tamanho, Eu nunca. vou dar chinelada, né? Olha lá, ela tá... Vem cá pra você ver. Ele vai dar briga. Oi. Pegou você? Olha. Vai lá, pai. Agora nessa aqui. Vem cá, velho. Oh, tá bravo. Que é, meus filhos, vocês estavam perguntando? Mãe dele aí. Como é que você tá, meu filho? Como é que você tá? Vem cá. Tá sequinho agora, maravilhoso. Levanta, mostra um pouco como é que você tá. Firme no último aí, gente. Aí, ó. Né, meu filho? Dá um oi aqui. É. Quando eu tava morando aqui na roça aqui, quem fazia isso aqui era eu, ó. Enchia a carretinha de silo, colocava pra elas aqui, ó. Pra zaca. Chama elas aí, pai. Ai! Olha, já tem um bocado ali só olhando. Aquelas ali, mas tem uma desse passo aqui que tá vindo, né? Agora entra. Ai! E a maneira? Aqui, ó. Sal. É mole, menino. Credo. Ah, tu sabe. Tá doido. Credo. Vai vir isso aí? É, mano. Aí, ó. Aí sim. Coloca nas costas, moço. Você carrega. Meu filho. Aô! Ai. Aí, ó, tá vindo, Flávio. Cuidado. Entra aí, a vaca. A vaca é mansinha, o bezerro nasceu, vai fazer nada não. Bora ver. Ah, não vai fazer nada não. Pode entrar. Oi. Ela é tranquila, é leiteira. Meu pai tira leite da vaca todo dia. Pode descer. Pode descer, moço, minha conta. Tô cagando. Pode descer, não, desce, moço. Pode descer, não precisa fazer. A vaca é mansinha, meu filho, é sério. Pode descer tranquilo, pode passar. Desce tranquilo, moço. Pode passar a mão no bezerro. Oi. Não, aqui, ó. Você tá com medo de uma vaca dela. Você é abelha, rapaz. Pelo amor de Deus, entra aí logo. Entra logo, rapaz. Ela não vai fazer nada com você, não, mano. A vaca é mansa, moço. Pode ir, a vaca é mansa. Que medo é esse? Vem pra perto da vaca. Tô vendo, eu tenho medo de vaca, vem cá. Vem aqui, você. Ué, quer ser correr? Ô, a vaca vai mansa dessa aqui, ó. Aí. A vaca não vai fazer nada com você, não, rapaz. Cria vergonha. Aí, é mansia. Essa é mansinha, deixa eu ver. Tá com medo? Vem cá, minha filha. Aí, chega no minha, vai embora, coitado. Não, daí tá vindo. Ai! Aô! Ai! Ai! Bicho tá vindo. Bicho! Pegou aqui. Agora você tá lascado. Seu pai gritou e ele tá vindo mesmo, olha Olha lá. lá. Parece gente. Só chamar que vem, entendeu? Quando é mansinho, agora quando é bravo não adianta não. Ó. Tá vindo um ali, tem outro. Aí esse tudo vem comer. Olha lá o seu amigo lá, aquele lá, o último, como é que é o nome dele? Ferdinando. Ferdinando. É o Ferdinando! É o boi. E aperta, ó. Ó. Puxa o leite. E aí você aperta os dois dedos. Aí você pega e faz assim, ó. Oi, Acabou acabou. a água, Toma banho. Nossa, é docinho. É docinho.
acabou. Fih, eu acabei de postar um retrato lá, então vocês vão lá comentar. Que quem comentar lá eu vou estar stalkeando, viu? Vou estar de olho em vocês. Então, vocês vão lá comentar que eu acabei de postar esse trem e a foto ficou bonita, hein? Deixa eu ver. É, meus filhos, não tem jeito não, viu? O céu na fazenda é outro nível mesmo, é outra coisa, meu Deus do céu. A lua eu acho que ela não vai vir hoje não, que eu tô olhando aqui, eu não achei ela não, mas as estrelas, o céu, pelo amor de Deus, gente, eu venho aqui pra estado assim, eu fico pensando demais, eu gosto demais, sabia? Pelo amor de Deus, eu sou apaixonado no céu, na lua, só que a lua hoje não tá aqui não, viu? Não sei cadê não, agora eu volto ver se ela apareceu, ou não sei se não tá tampado não, o céu cheio de estrelas. Não tem como mostrar a câmera, né, mas é bonito, viu? Mas vocês concordam comigo? Um céu na roça não tem nem comparação com um céu na cidade, né? César Menor, o que vai ter aí hoje? Vou fazer um churrasquinho pra vocês, né? Essa é uma carninha. Vai, carvão não usa, né? Só taruguinho de aroeira? É, aqui é na aroeirinha pro trem ficar bom, entendeu? No cabelo, no cabelo. Não, não. Vê se essa carninha aqui dá pra vocês comerem. Dá. Tá Não, bom. mas arruma o cabelo, povo, cabeça. Rafael, cadê o danado do bandeira? Que ele não pode ver comida que tá. Eu pus É um milagre, até agora colocou a carne aqui, mas não aparece. Ué? Menino, Você vai deixar, mas você fica rindo, fala da... Vem cá. Gente, menino. Oi, passa meu Deus do fome, céu, meu Deus do céu. É Ela bom, comeu né? tudo mesmo. Só o ouro. Nossa, daí tremeu que é uma carninha assada não, né, mãe? Você não gosta não, né? Ué? Fiquei. Ô pai, olha lá, pai. Meu Deus, o que virou isso aqui? Olha, devia, meu Deus, ó, credo em cruz, meu senhor, ó o remolejo do César Menotti, meu Deus, ó, credo, meu Deus do céu, ó, ó, aí tem um molejo, olha lá. Ô, César Menotti, meus filhos! E aí, meus filhos, como é que você está? Firme, trem bom e coisa boa? Fala a mim, tá trens bem... Como diz o gringo, trens bens, coisas bens? Como é que você está? Você está firme no golpe ou você está mole na areia? Minha mãe tá com uma ninhada de gato ali, olha. Só você ficou, beijinho, olha. Bonito. Você está preparando de almoço aí, mãe? Arroz assado. Hã? Arroz assado. Arroz assado? Arroz de forno. Credo, nunca comi isso não, mãe. Vocês ficam mandando, dá um tapa na bunda de sua mãe, só porque você sabe que ela não gosta. Mas como eu gosto da discórdia, vamos lá. Então não quer nada. Benção, mãe. Bom. A minha mão tá suja pra entrar. Benção. Eu tenho que lavar minha mão pra tirar bem. Ah, tem que lavar, então lava a mão então. Tem que lavar as mãos pra poder tirar bem. Pra fazer direitinho, né? Porque pra poder abençoar a pessoa, né? Deus te abençoe, meu filho. Amém. Você dá. Cadê uma pedra? Mas não é pedra! Você me abençoa, agora você vai me matar? E aí, meus filhos, vocês tá bom? Tá bom. Não é de tá boa, não. É de tá bom de vocês tá beleza? Vocês tá bem, né? Eu espero. Ô, filho, vai trabalhar? E eu o quê? Tem que preocupar é com você, não é comigo, não. Eu espero que você esteja bem mesmo e que você esteja trabalhando, né? Vocês gostam dessas... Olha, a mãe do Fael correndo atrás. Gente, mas... Pega, rebenta.
Não, pausa esse trem, pelo amor de Deus. Foi, Deus. Não, pela... Nossa. Meu Deus, os ossinhos. Nossa, o couro e o osso. Meu Deus. Não, pé. O que você tá querendo? O dia que você vai levar lá naquele trem pra banhar, ué? Represa? É, na represa. O trem aqui, o sol aqui, você viu que não é brincadeira, não. Nas águas azuis. Ó, o sol aqui tá rachando. Você quer ir? Bora, leva nós lá. Então bora, então. Seu pai, assim, sabe, né? Não, tem, é só falar. Só chegar e falar, mas é menor, presta o carro pra nós ali. Cadê? Apertar pra cá. Ô, César. Presta o carro pra nós banhar. Alugar essa bosta pra vocês. Tá me ouvindo, não, ô? Ele disse que ia alugar, você viu gente? Legal aqui, eu tô liso. Ué, e daí? Pode pegar, pra falar aqui, pode pegar. Arruma o cabelo, pai. Pode pegar. Fala pra ele, arruma o cabelo dele, arruma o cabelo dele, arruma o cabelo dele. Arruma o cabelo dele, mano, arruma o cabelo dele. Eu vou te jogar gasolina, velho. Vou pôr fogo no céu. Nu. Agora sim eu vou matar a saudade, viu, meu filho? Você tá doido, tá com saudade aqui demais. Nossa senhora. É ver, bandeira, você se lascando nessa água aqui. Cale a boca, rapaz. Olha aí que trem. Olha o tanto que a água é limpinha. Não sei se dá pra ver vocês. O tanto de peixinho, tá vendo? Tem um tanto mesmo, um bocado. É muito. Nossa, pensa num menino atentado, pelo amor de Deus. Nossa. Você que é o primeiro, vai, meu filho. Toda vez eu tenho que... É, pra você começar, vai. Inicia aí, vai. Anda! A rocha, vai. Não, eu não pode pular, não. Anda logo. Negócio aqui, ó. Não, pra pular assim. Não machuca não, pra pular. Isso aí é musgo. Por minha conta, aqui, mano, é musgo, que vai logo. Anda! Nossa senhora. Nossa senhora. Aí, ó. Gente, tem uma cobra. Filho do céu. E o bom é que aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu ver aqui. Cadê os lambarizinhos, ó? Vocês viram, tá vendo tanto? Ó. Além de baiana, representa limpeza de pele, de graça. Estirar cutícula e tudo mais. O trem aqui é bruto, viu? Mas tem uns que é muito grande, elas dão uns beliscão muito forte. Mas é bom. Aí, pera. Ó. Tanto. Credo. Bom demais da conta. Agora à noite, será que nós conta pra eles o que nós vamos fazer? Ah, não sei. Será que conta? Conta então e marca um horário, vai. Ah, então tá bom. Ó, meus filhos, hoje tem festa da fogueira. Nós vamos fazer Com uma meu pai e fogueira. com minha mãe, nunca Vai teve uma tá todo fogueira mundo, aqui, já né? tem dois convidados especiais, que é a... Calma, conta ainda não. Mas fala o horário. Surpresa. Uai, será que nós bota que hora? Então, agora é 7 horas. 9 horas. 9 horas. 9 horas vai começar 9 horas vai começar. 9 horas não. 8h30. 8h30 começa 8h30 vai ter a fogueira. Então 8h30. vocês Já arrumam vou me aí. arrumar Fica ali. esperto. É, vai pôr uma roupa aqui, pelo amor de Deus. Cadê a luz? Aí. Hoje vai ter festa da fogueira, que nós já tá arrumando os trem. Então vocês acompanham aí que 8h30 vai começar esse trem. E o trem que vai ser animado. Aí vocês verem. 10 mil, meu coração percebeu. Tem como eu... Meus filhos, hoje nós fez uma fogueira aqui na roça do meu pai e da minha mãe, que nós faz lá na roça dos agroboys, nós resolvemos fazer aqui hoje. Então vocês acompanham aí
E tem umas participações especiais aí de uns vizinhos aqui. Vocês acompanham aí que vocês vão ver que é trem bom e coisa boa. Tá só começando. Primeiro convidado. Vai sentar, já tá bom, já vai sentar. Tem comida pra você, pode sentar. Não, é só um. Senta. É um por um, isso aqui é pra degustar. Um por um, viu? Não, você já comeu agora, você espera. Calma. O segundo convidado. Um conto de fada e um carpinteiro. Ó, vai sentando aí, ó. Pensa. Bandeira, vai tratando ele, mãe. Pelo amor de Deus. Daí, vai, gato. Meu Deus, olha, um gatinho de cima. Meu Deus do céu. Quem que é essa convidada? É amiga sua? Eu chamei minha vizinha. Aí. Ela tem quantos anos? É novinha, é amiga minha. Ah, então é assim mesmo. Não, deixa de indecência. Indecência o quê? Não, vou chamar ela então. Vou chamar ela ali, vou chamar. Terceira convidada, que nem eu sei quem é, gente. Amiga da minha mãe. Pode chegar pra cá. Aô! Olha o Bandeira já ajudando. Aê! Aô! Aê! Como é que é o nome da senhora? Como é que é o nome da senhora? Dona Aparecida? É, Dona Aparecida. Amiga sua, mãe? É, amiga minha. Ah. Essa é Dona Aparecida, famosa Dona Papá. Eu sou o Aparecido. Ó, oi! Você deixa. Para com. Não, pelo amor de Deus. É bonito, hein? É, para com. Mas, gente, olha. Bandeira. Meu Deus. Contar isso pro Jacó, você vai ver, viu? Olha. Tem mais um convidado ainda? É amigo seu? É. O quarto convidado. Gente, esse aqui nem eu sei quem que é. Vou falar pra vocês mesmo. Uai! Uai, que é isso? É um poder! Ó, Pega o pato, é magrinho igual você. Vocês ficam à vontade aí, viu? Meu Deus! E já que você está vai sentar mais uma vez. Essa muda é muda mesmo, mas chega brilha com meu. Vou dar foto pra esfelada com Deus no motel. Sextou, eu sei. E já que tu sextou, tu vai sentar mais uma vez. Sextou, eu sei. O que você tá querendo? Mas não vai ter comida, né? Não vai ter comida, não? Nessa festa? Mas bora, vamos comida aqui. Não, essa aí não é assim, não. Estrogonofe também. Ah, vai ter. Ah, vai ter estrogonofe? Aí, Ah. Não, mas calma também, calma. Não, calma, vai dançar um pouquinho. Chama ela pra dançar um pouquinho, chama. Ah. Porque você só sorria, parece por favor me deu um sinal. Dentro do seu orgulho, dentro do seu amor, ficou admirando você. Todo esse sentimento nem parece amor de tudo. Isso é nada só eu só sei dizer seu nome, seu nome. Viva você. Vamos fazer uma festa junina aqui, quadrilha. A senhora vai vir? Eu vou vir trazer minha neta, hein? A senhora tem neta? Olha. Neta? Agora deu pra ter neta. Quantos anos tem sua neta? 18. É que eu gosto de neta, sabe? Oi, mas não decide vida, não? Ah, mas a minha não consegue gostar, não. Ah, já que não pode ficar neta, então bora conversar nós dois. Uma cabeça. Deixa eu ver se quem vai falar. Ei, a mãe! Ah, mãe, todo mundo vai me ligar mesmo. Vai, trabalho. Pode ficar bravo. Falta desse jeito. Então amanhã nós vamos lá
tomar um café. Que hora que o Neto chega? 8 horas. 8 horas, então vai lá. De tardezinha, de tardezinha. Eu quero conhecer sua neta, viu? Eu tô precisando arrumar uma namorada pro filho meu, viu? Como é que é, namorada? Eu vou emprestar pra senhora receber. Olha, gente, tem até um gato no meio da festa. Que é isso, gente? Fih, eu cheguei aqui, eu fui o primeiro convidado e ó, o trem tá bom mesmo, ó. Tem até comida. E meus filhos, agora o trem tá começando, vocês ficam ligados aí. Ô, meu filho, isso aí é só pra tirar a gota, não é pra encher a barriga não. Deixa esse trem pra cá, ó. Oi? Olha pra você ver. Tem que ser logo é uma inteira. Que eu faço? Meu Deus, gente do céu, eu trem pra vocês. Gente de Deus, até o Sapo quer curtir na festa do Fael, tem base no trem desse. Não. Vai pra lá, Sapo. A festa tá rolando e tá cheio de bicho aí no meio da... Ô, meus filhos, ó. Gente de Deus. Tanto de gataiada dessa que a mãe do Fael arruma. Ainda tem mais eu. Eu acho que a fogueira tá apagando. Eu vou pegar os trem da... Vou pegar os trem da decoração aqui pra acender. Mas que bandeira tá... Ô, bandeira, lá que você é, rapaz! Lá que você é, ó! É pra abastecer o fogo. Você vai apanhar. Desgramado, não! É, meus filhos, a melhor parte da festa chegou. Estrogonofe com batata palha, arroz e a farofinha. Eu vou perder tempo não, que eu não sou besta. E você, Coringa, tá bom? Tô bom demais, Maninho? Irmão, ele. É. Quando que eu tenho mania abelha desse tipo? Meu Deus, como é que é? Abelha Desse tipo? desse tipo. Desse tipo. Gente, é da rosa isso aqui, olha. Fuma um paeiro aí. Segura aqui pra mim. Enquanto eu... Olha, você vai deixar esse carrinho de sua cara. Ser um caboclo da roça sistemático de jeito. Deixar. Não chega nem meus pés. Não chega nem seus pés. Olha, ser um caboclo sistemático da roça e deixar um menino. Larga de ser atentado. O homem é sistemático. Deixa. Então vai lá então, prova pra ele então, mostra pra ele. É agora, meu Deus. Olha os cambitos. Olha a perna desse aqui, parece que é mais fina do que a... Nossa senhora, gente, ó. Olha os trem na boca, não tira não, nossa. Meu Deus, olha, maninho, meu Deus. Que é isso? Que é? Ó, e o trem não sai da boca. Não. Vai dar arroz, vocês dois. Ó. Ensina ele. Gente, ó o bandeiro olhando. Ó. Ah, não, pelo amor de Deus. Não, gente, ó. Meu Deus. Credo, olha os dedos dos dois. Uai, ó. Bandeira, você deixa de... Ele é sistemático. Ó. Olha a magreza. Gente. Vocês dois é irmão mesmo. Ó, mal colocou a comida e você já tá de riba. Meu de... Antes que acabe. Gente, é irmão mesmo. Olha, duas magrezas. Gente, meu. Nossa, ó. Olha lá, ó. Senta então, senta pra comer pelo menos. Trem besta. Minha avó falou assim que se comer em pé, a comida dela pros ovos. Não pode pegar a panela toda, não? Olha, não. É cada caboclo rumo. Nossa senhora. É, meus filhos. Boa noite, né? Finalizei a festa. Espero que vocês tenham gostado. No final a gente tem essa notícia, né? Que o cara é uma referência
Garanto que não só pra mim, quanto pra todo mundo aí, ele é um ícone, um humorista que, meu Deus, é onde só tirava alegria, a gente só dava risada. E é muito triste saber que a gente perde um humorista tão ícone assim, Mas Deus tá aí, sabe tudo e não deixe de amar, não deixe de expressar seu sentimento e agradeça todos os dias por estar vivo, por ter saúde, por ter comida, por ter onde dormir, por tudo, porque a vida é um sopro. Agradeça e fala te amo enquanto tem, depois que perde. Boa noite, meus filhos. Até amanhã. Com Deus. Bom dia, meus filhos. Como é que vocês estão? Trem bom e coisa boa? Firme no golpe? Você está bom ou você está mole? Você está firme ou você está brocochô? Fala pra mim. Meu filho, você tá bom? Bom. Olha o canivete, pelo amor de Deus. Credo, menino de Deus. Você tem quantos anos? 6. Você gosta de andar de cavalo? Todo dia você anda? Aham. Trabalha com o senhor na fazenda, né? Ah, tá explicado. Esse aqui é seu objeto de estimação? Nó. Deixa você montar? Então monta, deixa eu ver. Agora eu duvido, bom. Monta nele aí, deixa eu ver. É. É manso? Não é manso, não. É. Mentira. Encosta nele, então. É mansinho? Nó. Deixa eu ver. Credo. Dá um abraço nele aí pra me ver daquele jeito. Olha, gente. Aí, tá vendo isso aqui? Ô, meu filho, eu quero que seja de jeitinho assim, ó. Vamos ver, peão. Deixa eu vou colocar que não tem nem tamanho de gente, pelo amor. Ah, então é mansinho mesmo, entende? Como é que é o nome dele? Chocolate. Chocolate? Você que amansou ele? Brutinho você, hein? Gente, olha esse peão aqui, pelo amor de Deus. Que bandeira! Ah, ué, você tá com medo de quê? Ué? Você não viu? Da roça você é? Bom dia, meus filhos, como é que vocês estão? Vocês estão bom? Eu tô bom demais dar conta, meus filhos. Nós veio numa fazenda do vizinho do Rafael aqui. Eles prepararam um café da manhã ali pra nós, agora eu vou comer e depois nós vamos andar de cavalo. Ó, o Fael já tá. O Fael já tá em cima do trem já. Você é cavalo ou é burro? É burro? É burro, não tá bom. É burro. Falou que não deu conta de andar de cavalo, não? Sério? Você vai me ensinar? Então tá bom. Olha, ele tá todo traiado lá. De espora e tudo. Qual que é que você anda? Esse ali? Pelo lado de cima. Ah, aquele lá. E esse ali? Vai. Vamos. Vai pra lá, Trê. Obrigado pelo passeio, viu? Que Deus te dê em dobro. Depois eu deixo você montar em mim também, que eu vou te carregar. Então tá bom. Não quer conversa não, né, meu filho? De balão, gente, nunca tinha... Vocês pegando de onde o balão vem? É daqui, ó. Dessa fazenda aqui, ó. Pera aí. Obrigado, viu, meu filho? Que é isso? Uai, não amassa as flores não, as flores é como as lanchas são como jet skis. Uma represa, meu filho, ó. Pedro veio trazendo... Credo, rapaz, seu cavalo tá fazendo decência. Pisa aqui, meu filho, pisa em cima. Pisa. Pode pisar depois, lava seu pé. Vaca! Sai daí, vaca! É o quê? Sai daí, bezerro! Olha, ele tá preso. Credo, gente! Bora, desgraça! Gente! Eu não sabia que eu dava conta de fazer isso, não! Álcool? Tem não? É porque... Meu Deus do céu! Vocês não tem um talco aí, não? Talco? Pra quê? Vou passar na bunda, meu cu tá assado, você tá montando no carro. Oi, Pedro! Pedro! Pedro, me solta, Pedro! Pedro! Pedro!
Gente, agora eu arrumei foi um fio aqui na roça dos outros, tem base. Cadê sua mãe, meu filho? Ela é bonita? Eu tô doido pra cuidar de você. Pedro, sai do meu pé, Pedro! Sai do meu pé! Você tá arrastando o cu no chão tudo. Gente, agora eu tô lascado mesmo. Gente de Deus. Pedro, que é isso aí? Sai do meu pé. Sai do meu pé. Montou. Ai, não tá. Segura! Vai. É, né? Você tá achando que você quer touro mecânico? Bora, trem. Gente, tô parecendo fazendeiro, velho. Rico, milionário. Meninas que estão interessadas em fazendeiros ricos, milionários. Pera aí. Pera. Bora. Ih! Toca os bichos, meu filho. Ah, meu filho. Maluco? Esse cavalo é bom, cair de bezerra é melhor ainda, mas comer. Amor, mas você não para com isso, ai. 6'2", parece que tem uma formiga na bunda. Nossa, meu filho. É, minha hora chegou. Fih, eu também vou fazer esse trem que você fez aí, ó, na cara. Harmonização facial pra ficar. Quantas agulhas você pôs? O nome desse bicho aqui é Pit Horse. Que Pit Horse é Pit Dog em português. Olha. Hoje tem bailão, é Mandela de verdade. Convoquei todas as meninas no grupo do WhatsApp. O DJ do baile, ele quer sacanagem. O RD, ele quer... Olha, o que foi? Ela aí que é a mãe do menino? Ela é que é a mãe do Pietro. Não. Ela é... Ô, minha filha, Ela é uma grudinha. meu amigo aqui tá perguntando se você é sorteira. Nossa. Olha aí. Meus filhos, eu vou ser... Ah, ó, gente. O que você tá dizendo de um peão desse aí? Olha lá. Nossa. Procurando mulheres cheias de terras e boi. Nossa senhora, deixa. Cria vergonha. Você criativo, fela da mãe. Tô desengonçado. Gonçalo não, quer ver, ó? Foi não. Bora, cara. Ah! Meu filho, bora ver quem que é mais bruto? Bora? Bora. Então bora então, aí. Olha, ele tá duvidando de você. Fala pra ele, você trabalha todinho em cima de um cavalo. Trabalho todinho de cavalo. Olha, falou certinho. Ele é bruto, né? Ó, delicado. Aí. Aí, ó, delicado. Não, cara, não. Vai, mano. Arrocha. Se eu soltar ele, você vai ver. Não, toma aí, ó. A senhora cuida. Com Deus. Explica pra ela. Vai. Vai, vaca. Vai, galera. Vaca, que vaca. Vai, pai, toca ele aí. Não. E tem mais linha. Eu queria ter a paciência do meu pai. Olha, arrumar uma mulher pra ficar puxando nela assim. Gente. Olha a carinha dele, mais linda. Não, Rafael. Meus filhos, não tem uma paixão maior do que essa aqui não, da de cavalo, viu? Eu gosto mais da conta. E você, meu filho? Eu também. Você gosta também? Gente, olha o tamanhozinho desse menino. Ele... Olha. Vamos, vai, olha o tamanhozinho do burro. Olha, gente. Pelo amor de Deus. Meu filho vai ser de jeitinho. Deus abençoe. Ô, Peão Luiz, bom de boy e ruim de serviço. Olha. Bom de boy, ruim de serviço. Eu dou um tapa na bunda desse burro aqui, ele sai correndo. Então vai, monta aí. Vamos, fala pra ele montar. Vai. Colado que tem que Ó, montar, então é bora ver se brabo. sai. Olha. Ah, é verdade, pai? É, tem que montar daqui. Oh, meu Deus, menino. É, daí. Isso aqui tem medo. O que você tá solto? Não tá pra... Ô! Aí, gente. Não tá prestando, né, filho? Não, é assim mesmo. Vai, pra montar, pra montar. É o peito de aço, né? Não, meu Deus. Cavalo tem gasolina, tem até peito de aço. Pelo amor de Deus. Quer melhor?
Olha, desgramadinho. Olha, duas. Olha ali, credo. 2 bezerros. Nós na represa, gente. Olha aqui. Você banha aqui, meu filho? Banha? Pelo amor de Deus. Você vai lá pra casa, então. Você quer ir lá pra roça, lá? Quer? Quer não? Misa. Essa represa aqui mais fundo, dá pra me mergulhar? Aí é problema, fala pra ele. Olha, gente, você é desse tamanhozinho. Ua. Ó. Vai de novo. Ó. Olha lá. Mais trem aqui. Vai. Vai. Bicho é teimoso, velho. Pega pra lá, menina. Monta. Vai. Aí, agora segura. Pera aí. Segura. Deixa eu mostrar aqui. Não, tá bom, tá bom. Solta. Eu não vou soltar, não. Bandeira. Vai, agora segura. Acho que ele vai pular agora, não. Ele não espera, não. Você laçou aqui onde eu lacei o meu.